Oi galera no YouTube, eu tô aqui fazendo mais um vídeo. Bote muito like aí embaixo e hoje eu vou fazer sobre a slime. Assim, corante. Com a minha irmã. Com a minha irmã. Oi galera no YouTube, eu vou fazer mais um vídeo que vocês só não sabem que eu vou fazer uma caixa de slime. Eu vou abrir mais vocês e vamos lá pra tentar esse vermelho. Gente, eu vou abrir. Gente, eu vou abrir mais o meu irmão. Vamos abrir juntos a caixinha. Ei, que legal!